nosso convidado é campeão mundial de futebol, de Danone e de resenha. Pô, Danilo, é um prazer estar aqui no seu programa, sou muito teu fã. E além de campeão mundial, também sou campeão do Interclasses. Fui campeão também de um torneio de pênalti. E fora os gols que eu tenho na carreira, né? Você já fingiu lesão para não entrar em campo? Sim, meti lesão uma vez que o time adversário era muito fraco. Aí não ia dar graça, né? Se eu entrasse para jogar, se eu já bagunço o jogo difícil, tu imagina em jogo fácil, né? Aí para facilitar pros caras, aí eu meti uma lesão na postera e acabei ficando de fora desse jogo aí.